As comemorações pelos 150 anos da banda Euterpe Friburguense se estenderam pela noite de ontem. As festividades reuniram integrantes da banda e autoridades locais. A noite de terça-feira foi marcada por mais homenagens pelo aniversário dos 150 anos da banda Euterpe Friburguense. Autoridades e importantes personalidades fizeram-se presentes na sede da instituição cultural para participarem de uma sessão solene. A noite começou com a apresentação dos músicos em frente à sede da banda. Foram executados os hinos nacional e o de Nova Friburgo. O grande espetáculo musical foi encerrado ao som do Parabéns. A Avenida Euterpe Friburguense teve o trânsito interrompido para o evento. Em seguida, foram inauguradas a nova iluminação da fachada do prédio histórico e o quadro com a fotografia oficial do sesquicentenário aniversário da entidade. Os eventos ainda continuam durante todo este ano. No próximo dia 10 de março, serão entregues os títulos aos 150 agraciados com a comenda Embaixador da banda Euterpe Friburguense no Teatro Municipal.